Fala aí pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Fogos de Artifício. No vídeo de hoje a gente vai mostrar para vocês o foguete Bouquet de Cores da Super Fogos. Esse é um foguete de 3 quartos, é o mesmo tubo do foguete de 3 tiros. Nessa caixa aí você encontra 3 tipos de efeito, porém nessa caixa que a gente vai apresentar hoje a gente só tem um Bouquet de Cores. É um foguete muito bonito, vocês vão ver que a abertura dele lá no alto é muito grande. Alguns foguetes parecem até que são de 1,5 polegadas de tão grande que eles são. É uma qualidade muito boa da Super Fogos e a gente vai ver como que é o efeito desse produto no nosso próximo vídeo.